E aí, cabeça? O que você tá fazendo aí, Caissa? Assistindo jogo, né, tio? É? Seu time, é? Ah, esqueci que você torce pra todos os times. É... Quem que vai jogar hoje? São Paulo Internacional, tio. E quanto você acha que vai ser esse jogo aí, Caissa? O jogo vai ser 3-1 pro São Paulo. 3-1 pro São Paulo. 3-1 pro São Paulo. Tá. Beleza, então vamos ver, né? Que... Onde vai ser esse jogo, Caissa? Morumbi, ó, que bonito, tio. Aí, os torcedores aí felizes. Galera. Time do coração do cabeça aí, pra quem não sabe. Mas a cabeça torce pra todos os times, ele disse, né? Todos os times. E aí, cabeça? Jogo duro, tio. Jogo duro, né? Jogo duro. Jogo duro, duro.